reunião anterior. Para, nas funções de segundo secretário, proceder à leitura da ata da reunião anterior. Na sua ausência, deputado Fabiano Tolentino, a gentileza de proceder à leitura da ata da reunião anterior, nas funções do segundo secretário. Ata da 20ª reunião extraordinária da 4ª sessão legislativa ordinária da 18ª legislatura, em 12 de dezembro de 2018. Presidente do deputado Adalcleve Lopes. Às 10h15, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião. Compareceram os deputados Adalcleve, Dalmo, o deputado Arlen Santiago, terceiro secretário, nas funções de segundo secretário, procede à leitura da ata da reunião anterior, quando fazem uso da palavra para discuti-lo os deputados Arnaldo Silva e Noraldino Júnior. Esgotado o prazo destinado a essa parte e não havendo retificação a ser feita, é a ata aprovada sem restrições. Nos termos do edital de convocação, passa a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, no momento em que suscitam questões de ordem dos deputados Vanderlei Miranda, Arlen Santiago e Sargento Rodrigues, e as deputadas Ione Pinheiro e Marília Campos. Não havendo matéria a ser apreciada nessa fase, passa a segunda fase da ordem do dia, quando vem à mesa, cada um por sua vez, acordo de líderes, em que a totalidade dos líderes com assento nessa casa acordam sejam retirados de pauta de reuniões plenárias hoje projetos de lei 3.909, 5.378, 3.909-2006, 5.378-2018 e projeto de lei 2.276-2015. Após o que o presidente profere, cada um por sua vez, duas decisões, acolhendo e determinando o cumprimento dos respectivos acordos. Anunciado o prosseguimento da votação, em primeiro turno, do projeto de lei 1.271-2015, são submetidos à votação nominal e aprovados. Cada um por sua vez, o substitutivo número 1, salvo emenda, e a emenda número 1. Ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei 1.271-2015, na forma do substitutivo número 1, com a emenda número 1, anunciada a discussão em turno único, o projeto de lei 5.405-2018, e tendo essa sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Dr. Jean Freire. A seguir, são submetidos à votação nominal, cada um por sua vez, sendo aprovados os projetos de salvo emendas e subemendas, e as emendas e subemendas com parecer pela aprovação, prejudicando a emenda número 13, e sendo rejeitadas as emendas 1, 2, 5 e 8 a 8, 5 a 8. Ficando, portanto, aprovado em turno único o projeto 5.405-2018, com emendas números 3, 4, 16, 31, 33, 36, 49, 51, 51 a 57, 59, 62, 64, 67, 69 a 76, 78, 79, 81 e 83. E a 159 com emendas número 9 a 12, 14, 15, 32, 34, 35, 50, 58, 63, 68, 77, 80 e 82, na forma das respectivas subemendas número 1. Nesse passo, são submetidos à discussão, à votação nominal e aprovados cada um sua vez em turno único, projeto de lei 5.404-2018, na forma do substitutivo número 1, e em segundo turno, os projetos 5.065-2014, na forma do vencido em primeiro turno, 918-2015, na forma do vencido em primeiro turno, anunciada a discussão em segundo turno, projeto de lei 1003-2015. Vem à mesa e é subjetivo a votos e aprovado o requerimento do deputado André Quintão, solicitando adiamento da discussão do referido projeto, anunciando a discussão em segundo turno do projeto de lei 3.854-2016 e tendo sido encerrada, a presidência informa ao plenário que no decorrer da discussão foi apresentado ao projeto a emenda do deputado Gil Pereira, que recebe o número 1, e que, nos termos do parágrafo 4 do artigo 189 do Regimento Interno, será submetido à votação independente parecer. Isso posto, são submetidos à votação nominal e aprovados cada um por sua vez. Substitutivo número 1, salvo emenda, e a emenda número 1. Ficando, portanto, aprovado em segundo turno o projeto 3.854-2016, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno, e com a emenda número 1. Ato contínuo, são subjetivos de discussão e votação nominal e aprovados cada um por sua vez, no em segundo turno, os projetos de leis 4.725-2017, na forma do vencido em primeiro turno, 4.736-2017, na forma do substitutivo número 1,
ao vencido em primeiro turno, 4.821/2017 na forma do vencido em primeiro turno e 5.358/2017 na forma do vencido em primeiro turno. Após questão de voto suscitado pelo deputado Arlen Santiago, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, os projetos de lei 4.633/2017, na forma substitutiva número 1, 5.409/2018. Na sequência, faz uso da palavra para a declaração de voto, deputado Alencar da Silveira Júnior e Gustavo Aladares. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa a terceira fase da ordem do dia, momento em que são submetidos à discussão e votação de aprovados, cada um por sua vez, os pareceres de redação final dos projetos de resolução 35/2016, 47/2017 e 60/2015, e os projetos de lei 4.631 e 4.876/2017 e 5.037, 5.302 de 2018. Cumprido o objetivo da convocação, o presidente encerra a reunião, desconvocando a extraordinária de hoje às 18 horas e convocando os deputados e as deputadas para a ordinária, logo mais às 14 horas, com ordem do dia já publicada, levando-se reunião. Às 14 horas, a ata da reunião ordinária da 4ª Sessão Legislatura Ordinária da 18ª Legislatura, em 2 de dezembro de 2018. Presidente, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Às 14 horas e 3 minutos, compareceram os deputados Dalmo Ribeiro e Inácio Franco, André Quintão, com a presença de 17 parlamentares. A presidente deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e os deputados para a extraordinária de amanhã, às 13 horas, às 18 horas, nos termos do edital de convocação e para a ordinária da mesma data, às 14 horas, anunciada a ordem do dia. São essas as duas atas, senhor presidente. Obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão a ata, não havendo quem queira se manifestar, dou por aprovada. Solicito o deputado Rogério Correia, como primeiro secretário, proceder à leitura da correspondência. Correspondência, ofício 24/2018, do presidente do Tribunal de Contas, encaminhando o relatório de atividades desse órgão no terceiro trimestre de 2018. Muito obrigado, Vossa Excelência. Assim sendo, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, deputado Vanderlei Miranda. Deputado Vanderlei Miranda, com a palavra. Senhor presidente, senhores da mesa, senhores deputados, senhoras deputadas, eu prometo de antemão não usar o tempo regimental para minha fala nessa tribuna, fala essa que entendo ser a última que faço nesse plenário. Depois de 14 anos de exercício na vida pública e, a partir do dia 1º de fevereiro, fazendo outros caminhos no tempo que Deus, pela sua bondade, me permitir ainda viver aqui na Terra. Senhor presidente, eu quero começar agradecendo primeiramente a Deus pela bondade dele para comigo, para com a minha família, agradecendo a Deus por ter me dado a oportunidade de experimentar, emprestar 14 anos da minha vida ao serviço público, sendo vereador em Belo Horizonte, eleito naquela oportunidade entre 1.100 candidatos, como o segundo mais votado da cidade de Belo Horizonte, tendo sido o primeiro mais votado, saudoso professor Elias Murá. Em seguida, vim para essa casa. E aqui, ao longo de 12 anos, por completar, no dia 31 de janeiro de 2019, tenho exercido o meu papel
a minha função, a minha responsabilidade, especialmente a confiança que me foi dada por aqueles que me elegeram com dignidade. Tenho cumprido os meus mandatos com seriedade, com transparência, com honestidade. E posso dizer para minha família, minha esposa, meus filhos, meus netos, que assim como entrei, assim também saio da vida pública do Duarte Bechir, caro companheiro, caro colega. E o que eu quero dizer com isso? Entrei pela porta da frente e saio pela porta da frente dessa Casa Legislativa. Deixo aqui grandes amizades, como a de Vossa Excelência e de tantos outros. Deixo aqui uma história de convivência fraterna com todos os deputados e deputadas desta Casa. Não há um único deputado, não há uma única deputada nessa Casa, não há um único servidor desta Casa, seja do recrutamento amplo, seja de carreira, que possa dizer que da minha vida e da minha pessoa faltou respeito para com cada um deles. É assim que eu tenho pautado a minha vida. Tenho hoje 66 anos vividos com dignidade. Empresário que fui por muitos anos na cidade de Belo Horizonte, vindo lá das entranhas do meu Tabajara, distrito de Inhapim. Jamais imaginei que um dia me assentaria numa das 77 cadeiras do poder estadual do nosso estado, do poder legislativo estadual do nosso estado. Saí do lado Tabajara, mas aqui estou. E hoje, ao fazer esse discurso, deputado Léo Portela, caro amigo, caro irmão, cujo pai tem também uma história bem escrita e é meu amigo há mais de 40 anos, deputado Lincoln Portela, quero dizer, deputado Léo, que na vida Deus nos dá oportunidades. O que cada um vai fazer com a oportunidade que Deus lhe dá é responsabilidade a quem Deus entregou essa oportunidade. E eu tenho consciência e convicção, deputado João Leite, que ao terminar esse mandato, eu tenho a consciência tranquila de que tenho cumprido o meu papel com muita responsabilidade. Tenho a alegria de dizer que fui o responsável pela criação nesta casa, apoiado naturalmente pelo nosso ex-presidente Diniz Pinheiro e pelo conjunto de deputados e deputadas desta casa, da Comissão de Prevenção e Combate ao Crack e Outras Drogas. Comissão esta que presidi e que pude viajar esse estado de norte a sul, de leste a oeste, para conhecer mais de perto o flagelo que as famílias de Minas Gerais vivem no tocante à questão da dependência química. Quero aqui também registrar o apoio que recebi ao longo deste último mandato do nosso presidente, competente presidente, deputado Adalclever Lopes, a quem tenho por amigo e que, com certeza, tem sido ao longo desse mandato um presidente que, de fato, mostrou compromisso com o serviço público e, principalmente, com os companheiros nesta casa. Quero, mais uma vez, agradecer aos nossos assessores aqui da mesa, a todos que trabalham para nos permitir fazer o nosso trabalho. Quero agradecer os nossos profissionais da imprensa, os da casa e os de outros órgãos de comunicação que fazem a cobertura na Assembleia. Quero agradecer aos meus assessores de gabinete que, de forma responsável e comprometida, sempre trabalharam em busca de atender às necessidades e às demandas que chegaram ao nosso gabinete. E não foram poucas.
Fico feliz de poder, ao fazer aqui este pronunciamento e também um balanço, dizer que todos os recursos destinados pelos governos a quem eu pude conviver com eles nesta casa, deputada Marília e deputada Rosângela Reis, todos os recursos foram responsavelmente destinados e aplicados para a finalidade para as quais foram destinados. E foram muitos na área da saúde, para falar de Belo Horizonte, Hospital da Baleia, Hospital Evangélico, Fundação Hilton Rocha, Mário Pena, a nossa maternidade, referência no Brasil hoje, Sofia Feldman, através do Fundo Municipal de Saúde de Belo Horizonte. Isso para falar de alguns hospitais na área da saúde. Se eu falar de comunidades terapêuticas, foram centenas de comunidades terapêuticas que receberam apoio deste mandato e que receberam recursos que foram também muito bem aplicados, responsavelmente aplicados. Posso falar de outras entidades, asilos, a paz. Posso falar aqui também das entidades que indiretamente atuam no social, como, por exemplo, o Adotar, que hoje faz um trabalho maravilhoso no tocante à questão de encaminhamento da adoção das nossas crianças. Estamos aí no mês de dezembro. Muitas pessoas estão celebrando, festejando, muitas estarão com as suas famílias. E temos milhares de crianças hoje, nesse momento, abrigadas, que não têm uma família para passar o Natal. Elas não querem uma boneca, no caso das meninas. Eles não querem um carrinho, uma bola de futebol, no caso dos meninos. O maior presente que eles poderiam receber é ter uma família para poder celebrar o Natal, e não terão. Para estas também foram destinados recursos para amenizar a situação de dificuldade que essas entidades vivem. E tantas outras, eu poderia dizer, prefeituras que receberam apoio do meu gabinete, recebendo recursos para a saúde. Eu não terei tempo aqui, naturalmente, para elencar, mas o que eu quero dizer é que sou grato, grato a Deus, grato à minha família, à minha esposa, Fátima, que hoje, exatamente hoje, dia 13 de dezembro, estamos completando 43 anos de casados. Deus nos abençoou com 3 filhos maravilhosos, 4 netos até o momento. Sou grato a Deus pela minha família, presidente Dalmo Ribeiro. Na família é onde tudo começa. Na família é onde tudo acontece. Na família é onde tudo termina. Tudo se resume à família. E eu dou graças a Deus pela minha família. Aproveitando um pouquinho do tempo que temos ainda, concedo uma parte com muito prazer ao meu querido amigo deputado Duarte Bexiga. Deputado Wanderlei Miranda, eu quero ser muito rápido, tem outros colegas que querem também partilhar, Vossa Excelência. No momento em que o amigo, o deputado, o pastor, o pai de família, Wanderlei Miranda, faz aqui esse pronunciamento no sentido de despedir dos seus companheiros, dos seus amigos, dos seus colegas e dos seus familiares, tenho certeza que Vossa Excelência assim considera muito seus pares. Eu me somo a esse grupo. E quero aqui contar aquela história quando vim pela primeira vez no parlamento. E vi a Vossa Excelência da tribuna, em tom que a gente chama de homem bravo, ali falando alto, e o via na televisão, dando a paz, passando a bênção, as palavras vindas do Evangelho. E eu perguntei para o Wanderlei Miranda naquela oportunidade, como é que é ser o pastor dócil lá na igreja e ser o deputado aqui bom de briga na casa? E lembro perfeitamente da resposta de Vossa Excelência. Nós temos que saber vivenciar cada momento de acordo com a razão dele, daquele momento. E Vossa Excelência hoje traduz novamente essa postura e engrandece quando assume que faltou na nossa conversa, mas agora, no momento que é propício, reunir a família em todos esses momentos, seja na igreja, na política, aí na diversão. Então, eu queria dizer ao deputado Wanderlei Miranda,
Vossa Excelência deixa uma história no Parlamento muito bonita, muito bonita. Se Vossa Excelência diz que vai ser história, que ela não se repete, que ela não tenta ser voltada atrás, mas até aqui, aquele pensamento do enfio, se não valeu a semente, se não valeu o fruto, valeu a intenção, valeu a ideia. E Vossa Excelência deixou a história muito bonita de um homem que dignificou essa casa através do seu mandato, de suas ações, de sua serenidade, de sua humildade, de sua responsabilidade e, para fechar, de sua honestidade. Muito obrigado. Leve o abraço desse amigo com a certeza de que deixa para trás um legado muito importante para todos nós. Que seja feliz. Muito obrigado pela convivência. Muito obrigado. Conceda também uma parte ao meu querido amigo deputado Léo Portela. Meu amigo e irmão, pastor Vanderlei Miranda, hoje deixo de lado aqui a minha função como parlamentar para falar com alguém que deixou, falar como alguém que deixou de ser seu eleitor quando me tornei deputado. Fui seu eleitor durante toda a vida. Deixei de votar em Vossa Excelência quando me candidatei a deputado estadual. Conheço a sua vida, conheço a sua família, conheço o seu trabalho e digo com orgulho que o seu trabalho e o seu ministério moldou a minha carreira política e a minha vida. Meu pai, da mesma forma, falo aqui em nome dele, que sempre foi um grande companheiro no seu ministério e partilhou momentos de dificuldade, momentos de vitória ao seu lado. Nós estamos aqui para dizer que o seu mandato sempre abrilhantou essa casa. E tenho que dizer também que Minas Gerais perde sem a sua presença aqui. Que nós, que labutamos aqui na seara política, sempre tendo o nosso trabalho respaldado por uma visão de mundo cristã, sentiremos a sua falta, a sua postura aguerrida, combativa, sempre levando adiante a defesa da fé. Pastor Vanderlei Miranda, aquele que governa os destinos do mundo, certamente continuará governando o seu destino, porque ele sempre governou. Que Deus abençoe. Obrigado, deputado Léo Portela. Concedo agora uma parte com muito prazer ao meu querido líder, deputado Tadeu Leite. Caro amigo, deputado Vanderlei Miranda, eu quero, de forma muito breve, na verdade, hoje é lhe agradecer. Agradecer a amizade, agradecer os conselhos, agradecer a parceria que Vossa Excelência sempre teve, não só comigo, mas para com a nossa bancada aqui do MDB, e tenho certeza que faço isso não só em meu nome, mas em nome dos 13 deputados aqui do nosso partido. Certamente, e você sabe disso, Vossa Excelência deixará aqui um buraco, uma saudade, não só na nossa bancada, mas certamente na nossa casa. Mas tenha certeza que deixa aqui amigos e bons amigos que você poderá contar para o resto de sua vida. Um abraço e Deus lhe abençoe no restante aí da sua jornada. Obrigado, deputado Tadeu Leite. Eu encerro aqui, senhor presidente. Eu devo dizer, pedir a compreensão dos demais, acho que é muito importante mesmo prestar homenagem. Nós temos muitos oradores, uma pauta pesada ainda, que a gente poderá fazer, inclusive, no final. Eu devo chamar agora a deputada Rosângela Reis. Temos aí 11 deputados inscritos. Até pediria a compreensão dos deputados. Senhor presidente, que eu devia ver, né? Desistir aí da fala, seria muito bom para que a gente possamos entrar em votação. É uma solicitação. Presidente, deixar... por gentileza, eu estou inscrito, vou abrir mão da minha inscrição. Eu agradeço. Eu acho que Vossa Excelência poderia, parece que são só 3 aqui, dar um minuto, porque é muito mais importante, também tão importante quanto a gente poder registrar esse momento em que nós estamos aí reverenciando o nosso colega que está deixando o Parlamento. Eu pediria a compreensão. Vários deputados estão inscritos, estarão abrindo mão. Não vai prejudicar o andamento do Pinga Fogo. Peço a Vossa Excelência essa compreensão para que a gente possa prestar essa homenagem. Por gentileza. Eu poderia, então, em decorrência disso aí, fazer aí um estabelecimento de 2 minutos cada deputado, presidente. Por gentileza, em homenagem ao deputado Vanderlei Miranda. 2 minutos, a compreensão de todos. Deputado, a palavra com o deputado Vanderlei Miranda. Com muito prazer, querido colega e amigo, deputado Carlos Pimenta. Senhor presidente, eu também não poderia deixar passar em branco este momento, porque trata-se não só de um deputado preparado, correto, sério,
que contribuiu muito, mas muito mesmo, para o engrandecimento do Poder Legislativo durante todos estes anos, mas é um amigo querido, uma pessoa que nós aprendemos a admirá-lo com o passar dos dias, nas suas posturas, sempre conscientes, né? Sempre presente nos momentos mais importantes da casa. Então, Vanderlei, eu acho que vai faltar aqui só a sua presença física, mas vai estar aqui sempre a lembrança deste amigo, deste grande deputado, e eu gostaria muito de agradecer esse tempo que nós convivemos, mas pedir muito a Deus que te proteja na sua vida, Vossa Excelência que é um pastor, Vossa Excelência que é um homem de Deus, sempre trouxe a palavra de Deus, tem uma família linda, tem um passado lindo e tem muito a contribuir aí com o nosso Estado. Eu agradeço os momentos de convivência que nós tivemos durante esses 12 anos. Para mim foi um privilégio, foi uma alegria só poder contribuir e conviver com Vossa Excelência. E onde que Vossa Excelência estiver, aqui será sempre a sua casa e aqui estarão seus amigos prontos a abraçá-lo. Que Deus abençoe os seus passos e a sua caminhada durante toda a sua vida. Muito obrigado. Obrigado, meu amigo. Concedo também uma parte ao nobre amigo, colega, deputado, eu não sei se quem chegou primeiro, se foi a Rosângela, se foi o Roberto. Foi você, Roberto? Então, Roberto. Presidente, deputado Vanderlei Miranda, eu não poderia deixar de registrar aqui elogios, não, registrar, né, que quando eu cheguei nessa casa há 4 anos, uma das pessoas... A gente ficou amigo de todos, uma convivência boa com todos, mas alguns a gente teve uma aproximação maior. Eu tive o prazer e a honra de conviver com Vossa Excelência, no nosso almoço, no nosso dia a dia, mesmo na comissão da qual você fazia parte, você sempre solícito, sempre aberta a nos ouvir. E eu te faço um apelo, não abandone a nossa mesa, de vez em quando vem aqui almoçar com a gente, você tem uma história... E você deixa grandes amigos aqui na Assembleia, mas você não deixa, você apenas vai cuidar dos seus afazeres. Eu te conhecia só da televisão, do programa que você tinha, tive o prazer de te conhecer, e foi uma das alegrias que eu tive aqui na Assembleia, foi esses 4 anos de convivência com Vossa Excelência. Muito obrigado, Roberto. Obrigado mesmo, viu, meu amigo? Concedo uma parte agora, deputada Rosângela, deputado Fred Costa, minha querida amiga. Agradeço, deputado, e eu quero, presidente, deixar registrado aqui nos anais desta casa que eu estou abrindo mão da minha fala em detrimento aqui desta homenagem ao nosso querido deputado Vanderlei Miranda. E quero deixar aqui, deputado, 3 mandatos que Vossa Excelência construiu a história aqui mineira, neste parlamento, e que nos orgulha muito ter convivido com Vossa Excelência. Sei que aqui não é uma despedida, porque novos tempos virão e que o Senhor Deus tem preparado portas para Vossa Excelência. Mas sabemos que foi muitos anos de muito trabalho e eu sou testemunha de um grande empenho, grande trabalho e o respeito que Vossa Excelência deu a todos nós nesta casa com sua sabedoria, com seu conhecimento. Quero parabenizar a Vossa Excelência e que deixo aqui, com certeza, também no meu coração um grande amigo, uma amizade que Vossa Excelência tem deixado a todos nós. Parabéns pelo trabalho desempenhado aqui nesta casa. Muito obrigado, querida amiga, deputada Rosângela Reis. Com muito prazer, quero também conceder uma parte ao meu ex-colega vereador em Belo Horizonte, agora colega deputado e, mais adiante, deputado federal Fred Costa. Meu dileto amigo Vanderlei Miranda, quando Vossa Excelência aqui cita... Quero remeter exatamente ao passado, 2004, nós dois vizinhos, candidatos a vereador aqui na nossa querida capital.
E naquela oportunidade, os dois disputando votos, mas jamais inimigos. E quis a história que nos tornássemos tão próximos amigos. E aqui, nessa convivência durante o transcurso desses 8 anos, sempre tive em Vossa Excelência um amigo e mais do que isso. Em determinados momentos, tem que fazer justiça. Vossa Excelência, com um ar até paternal, me aconselhando e muitas vezes, pelo meu espírito demasiadamente aguerrido, me dizendo que era para ter mais calma. Fica aqui o meu registro do meu apreço, da minha admiração. E se temos aí essa caminhada de mais de uma década de mandato, tenho certeza que isso se perdurará em forma de amizade para o resto das nossas vidas. E se hoje, mais uma vez, tivemos oportunidade de almoçarmos juntos, que esses almoços permaneçam e em tempos nebulosos da política, aqui eu afirmo categoricamente, não foi Vossa Excelência que perdeu, mas o povo mineiro que perde em não tê-lo como deputado estadual. Forte abraço para você e para toda a sua família. Conte sempre com o amigo Fred Costa, independente de exercer mandato ou não. Muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado. A palavra o nosso experiente, querido amigo, deputado Alencar da Silveira. Vanderlei, eu acho que é a última vez que a gente vai poder dar oportunidade nessa legislatura de agradecer. Agradecer a Vossa Excelência pelo companheirismo, pela amizade, pelos conselhos, pelo trabalho pelo povo mineiro. Vossa Excelência sempre foi um deputado ímpar nessa casa, um deputado atuante, um deputado sério, um deputado que buscou sempre o melhor para Minas Gerais. Vai ficar saudade, mas eu tenho certeza que vai ser até breve. E no dia a dia nós estaremos nos encontrando. Nós estaremos porque você deixa o parlamento, mas o parlamento não vai deixar Vossa Excelência nunca. Vossa Excelência vai continuar sendo o conselheiro, o amigo, o padrinho, o paizão e, acima de tudo, a elegância dessa Assembleia. Um abraço, que Deus continue te protegendo e que dê ao lado da sua família, dos seus netos, agora um descanso do dia a dia, um descanso da vida aqui dentro da Assembleia Legislativa. Mas na política, sei que Vossa Excelência não vai deixar nunca. Abraço. Obrigado, Alencarzinho. Obrigado mesmo pelas palavras sinceras e amigas. Eu quero agradecer os deputados e a deputada que abriu mão do tempo que tinha de inscrição para que os colegas pudessem fazer essa manifestação que, sinceramente, a mim me honra e, acima de tudo, me emociona. Meu amigo deputado, Vanderlei, quero... Deputado João... Quero te dar o meu abraço mais fraterno. Desejar sucesso nessa nova etapa da vida, que você tenha uma trajetória tão brilhante quanto teve nessa casa, na Câmara Municipal de Belo Horizonte, por onde o senhor passou de maneira tão respeitada e tão respeitosa na sua vida como homem de Deus. E foi um privilégio conviver com você durante esses 8 anos aqui na Assembleia, aprender com a sua sobriedade, sua serenidade, seu respeito, sua educação pelos pares, a sua capacidade de exercer uma liderança tão positiva nesse plenário da Assembleia. Em especial, os bons e agradáveis momentos em que pudemos almoçar juntos tantos dias aqui, você como nosso líder principal do almoço dos deputados aqui e sempre nos acolhendo a todos de maneira muito gentil, né? Inclusive, está marcado para a história com a salada do Vanderlei Miranda, que será imortalizada nessa casa. Você é uma pessoa muito querida por todos, você é um parlamentar muito respeitado por todos, você é um homem com muita história na nossa cidade, eu que sou majoritariamente votado aqui em Belo Horizonte, com muita história e com muito respeito na cidade de Belo Horizonte, no estado de Minas Gerais. Leve o meu carinho, o meu abraço, a minha admiração e a minha consideração política e pessoal. Fará muita falta nesse parlamento, mas tenho certeza
que onde estiver vai dar a grande contribuição à cidade de Belo Horizonte, ao estado de Minas Gerais. Parabéns por tudo e tenha sempre esse amigo próximo a você. Muito obrigado, deputado João Vitor. É recíproco, viu? Nosso grande representante Lafayette e região. Eu gostaria de ser breve, mas na vida os momentos são poucos, nós temos a oportunidade de agradecer. E eu gostaria de aproveitar esse momento para agradecer por tudo que Vossa Excelência nos ensinou nessa Casa Legislativa. Eu que tive a honra e o privilégio de ter sido presidido por Vossa Excelência na Comissão de Combate ao Crack e às Demais Drogas, e como médico aprendi e aprendi muito. Mas aprendi e conheci um homem que tinha uma sensibilidade, principalmente por essas determinadas causas e determinadas ações, e foi em cima desse aprendizado que, inclusive, mudei muito os meus conceitos. Então, eu tenho certeza que Vossa Excelência irá brilhar por onde passar, porque você tem na sua essência, tem no seu DNA, essa elegância, não só na maneira de vestir, mas na maneira de tratar as pessoas e essa sensibilidade que é singular ao povo mineiro. Um abraço, que Deus te abençoe. Você sabe, pode contar aqui que eu sempre amigo de conselheiro Lafayette da região, que estaremos sempre juntos nas suas demandas. Um abraço. Obrigado, meu amigo, doutor Glaicon. Com muito prazer também uma parte ao deputado Carlos Henrique, querido irmão. Querido amigo, irmão Vanderlei Miranda, quem, desde o primeiro dia, muito, de forma amiga, nos chama de Charles Henri, né? Essa forma carinhosa, nessa tratativa com todos os colegas aqui da casa, que faz com que dezenas de deputados venham aqui a este microfone enaltecer a sua passagem, não só neste parlamento, mas também no parlamento municipal do qual nós tivemos, eu tive a honra de juntos trabalharmos pela nossa Belo Horizonte. E eu sou testemunha viva da sua trajetória política desde Câmara Municipal até o sucesso do seu mandato aqui na Assembleia Legislativa. Um defensor com toda a sua coragem, independência e sabedoria dos valores mais honrosos para Minas e para os mineiros, sobretudo para as nossas famílias. Vossa Excelência sempre foi um grande defensor da família tradicional, da família cristã. Você vai fazer falta aqui, não tenha sombra de dúvidas disso. Eu respeito muito todos os novos deputados que aqui estarão nos próximos 4 anos, mas eu ouso dizer que nenhum deles estará à altura da sua envergadura, da sua eloquência, competência, sabedoria e do seu espírito público, que muito nos honra, nos admira e, mais do que nunca, nos faz ter um grande respeito por Vossa Excelência. Mas eu não tenho dúvida de onde Vossa Excelência estiver, aonde Vossa Excelência estiver, estará dando bons frutos, os frutos que aqui Vossa Excelência apresentou e que é exemplo para muitos de nós, estará dando para onde Vossa Excelência estiver. Sempre com esse espírito público, com essa elegância, com essa tratativa humana que Vossa Excelência tem, e não poderia de ser um homem cristão como Vossa Excelência. Um abraço, parabéns, deixará saudades. Muito obrigado, deputado Carlos Henrique, meu querido amigo, meu irmão, Lord, deputado Cabo Júlio. Pastor Vanderlei, sinceramente, é difícil saber o que falar numa hora dessa. Para a gente não se tornar repetitivo e não deixar, às vezes, aquela palavra política tomar conta, quando a gente não vai falar de um político, vai falar de um amigo. A minha palavra aqui a você, e permita usar o tratamento de amigo, é uma palavra de gratidão. A gente só conhece os amigos nas horas difíceis. Eu tenho 5 mandatos. Fui vereador, deputado federal por 2 mandatos, deputado estadual. E muitas vezes as pessoas são amigos do que a gente é, não de quem a gente é. Eu conheci o Vanderlei Miranda nos momentos bons e também nos momentos ruins da minha vida. Vossa Excelência ministrou na minha boda de casamento, de aniversário de casamento.
E, no dia de hoje, a minha palavra é só de gratidão pelo amigo, pelo pastor, pelo ombro, pela palavra de consolo na hora ruim. Mas eu creio, pastor Wanderlei, que em tudo Deus tem um projeto. Quando uma pessoa aprende a confiar em Deus, ela aprende a entender que ela tem um dono. E esse dono direciona a gente do jeito que quer e para onde ele quer. Às vezes a gente não consegue entender, a gente fica se perguntando por que isso, por que aquilo. E no futuro, a gente vê qual era o projeto de Deus. E aí eu termino dizendo que um sábio passava por uma estrada e entrou numa grande fazenda com seu servo. E ali tinha uma família que vivia de uma vaquinha, do leite de uma vaquinha. E aí aquele sábio perguntou para a família: vocês vivem de quê? A gente vive dessa vaquinha, a gente tira um leite e vende, e troca e come. E aí o sábio com seu servo pegou aquela vaquinha, levou no alto de um penhasco e empurrou a vaca e foi embora. 5 anos depois ele voltou naquela mesma fazenda, e era uma fazenda toda plantada, bem florida, com carros na porta, e o servo disse: olha, devem ter vendido a fazenda, porque é outra coisa hoje. E ele entrou e perguntou para aquela família: vocês compraram a fazenda há pouco tempo? Não, nós moramos aqui há 50 anos. Mas como assim? Não, há 5 anos atrás, a gente tinha uma vida muito diferente dessa. E um dia a gente acordou, a nossa vaquinha tinha morrido. Então a gente viu que havia uma vida diferente, a gente começou a plantar e começou a dar, e a gente começou a prosperar, começou a melhorar a vida, e hoje a gente está assim. E aí eu aprendo com isso tudo, pastor Wanderlei, que às vezes Deus empurra a nossa vaquinha no penhasco. Eu tenho certeza que Vossa Excelência, como um homem de Deus que é, e eu sei que é, como um correto, talvez Deus esteja empurrando a sua vaquinha para dias melhores. Que Deus abençoe, e do fundo do meu coração, obrigado por tudo. Obrigado a você, meu amigo, meu irmão, nosso filósofo, respeitado e competente companheiro, amigo dessa casa, deputado Ali Tarquino. Meu amigo Wanderlei, foi uma feliz coincidência que Deus provoca. Aqui nos encontramos, né, há 4 mandatos, e eu sou testemunho da sua atuação aqui e também da sua atuação como missionário de Deus, pregando a palavra de Deus, sobretudo na orientação da nossa vida, manifestada pelos profetas, pela Bíblia, e você encarna esse missionário que conduz o seu povo, né, no caminho de Deus. Aí está dado o seu testemunho, mas também como missionário da política. Por mais que você fez de bem e faz na religião, no mundo material, aliado ao mundo espiritual, você também é um grande missionário. Eu quero só sintetizar isso, dizer que você deu testemunho para todos nós e serve de exemplo. Então, o seu legado, não de seu legado de partir daqui e continuar na sua vida de pastor, de orientador do povo, vai cuidar das suas ovelhas como um todo, você leva daqui a minha admiração, a minha amizade que eu sempre tive reciprocamente com você. Você foi um exemplo para essa casa. Nas horas difíceis, você não foge à luta, né? Você tem uma decisão clara, sincera nos seus posicionamentos, que sempre sintetiza o bem para o ser humano. Por tudo isso, nós te desejamos que você continue feliz na sua vida de pastor e, quem sabe, às vezes, pretendendo voltar a essa casa. É a casa que vai ganhar, é o povo mineiro que vai ganhar. Que Deus cuide dos seus passos e te abençoe sempre como abençoou. Você foi um exemplo para nós, e aquilo que você deixa como exemplo será lembrado sempre, e você estará sempre presente nos nossos dias aqui, nas nossas orações,
e na nossa vida política e, sob qualquer forma, na nossa vida profissional. Que Deus o abençoe. Muito obrigado pela amizade que você nos dispensou e continuará dispensando. Obrigado. Obrigado, meu amigo. Muito obrigado. Querida amiga, defensora de tantas causas e principalmente das causas das mulheres, deputada Marília. Deputado Vanderlei, eu pensei muito antes de me dirigir nessa tribuna para dizer brevemente algumas palavras. Eu conheço Vossa Excelência muito pouco, convivi muito nessa legislatura. E a sua postura sempre foi de uma postura acolhedora, de alegria, de fazer o debate transparente. E sempre procurei prestar muita atenção nessa sua atitude singular que você sempre demonstrou aqui no plenário da Assembleia Legislativa. Não conheço Vossa Excelência muito, mas aqui, nessa oportunidade, eu quero te parabenizar, porque a gente conquistar espaço, conquistar o carinho, conquistar o reconhecimento, conquistar o respeito, conquistar credibilidade, é muito difícil. E a gente vê aqui, pelos inúmeros depoimentos dos deputados, das deputadas, que Vossa Excelência conquistou. Então, Vossa Excelência sai daqui deixando um legado de alguém que desbravou, de conquistou, que deixou um legado de respeito. Então, é nessa oportunidade que eu te parabenizo e deixo aí para Vossa Excelência que o seu futuro daqui para frente também seja um futuro onde se dissemine esperança, onde você tem o mesmo compromisso que teve aqui, a mesma atitude, porque eu tenho certeza que essa atitude que Vossa Excelência teve aqui continuará tendo fora daqui. Parabéns, desejo felicidade, forte abraço. Obrigado, deputada Marília. Obrigado a cada deputado. Deputado João Leite, por favor, meu irmão. Obrigado. Não poderia ficar fora desse momento tão importante na sua vida. Eu vi se interessar tanto por um mandato, iniciando como vereador em Belo Horizonte, e alegria minha de poder estar nas suas trincheiras, em defesa da família, em defesa da liberdade, da expressão da nossa fé, tão fundamental. Então, um até logo, né? É muito breve essa sua saída daqui, porque a experiência adquirida e a mensagem que o irmão tem, ela é muito importante para todos aqueles que nós representamos e que por muito tempo ficaram alijados. Nós todos, né, de alguma forma, não podíamos expressar a nossa fé. O Estado é laico, mas as pessoas têm a fé delas e é direito de expressar essa fé. E Vossa Excelência, meu irmão, né, foi um arauto, um atalaia aqui nessa casa, defendendo o direito de todos nós de expressarmos a nossa fé e daqueles que não têm fé, que eu considero que tem mais fé do que a gente. Aquele que não acredita em Deus tem mais fé do que eu, não é? Vossa Excelência deixa aqui para todos nós essa lembrança. Não adianta só representar, tem que lutar por aquele que nós representamos e pelos direitos fundamentais. Eu não tenho dúvida que o maior direito fundamental do ser humano é poder crer em Jesus e falar que crê em Jesus, sem patrulha, sem a proibição. Conseguiram fazer do Estado laico algo assim, imutável. Não é. Imutável é o nosso direito de acreditar em Jesus e de segui-lo e de sermos irmãos. Até logo, meu irmão. Nós precisamos que você continue com essa voz firme em favor da fé e da liberdade, esse maior nome que Jesus nos legou, de pregar o Evangelho, alcançar as vidas para Jesus. Parabéns e até logo. Obrigado, deputado João Leite. Senhor presidente, obrigado por esse tempo que foi concedido. Obrigado a cada deputado, a cada deputada. Obrigado pelo convívio, pela amizade, pela fraterna comunhão durante todo
esse tempo. Que Deus abençoe a vida e a trajetória de vocês. Que Deus abençoe as suas famílias. Que Deus abençoe o mandato de vocês. É o que eu desejo, sinceramente, do fundo do meu coração. Me despeço aqui dizendo uma frase que marcou esse país nos últimos dias, especialmente nessa eleição. Brasil, acima de tudo. Deus, acima de todos. Muito obrigado. A presidência suspende por 2 minutos para entendimentos. Você acompanhou aí o presidente da Assembleia, deputado Adal Clever Lopes, suspendendo a reunião ordinária da tarde desta quinta-feira para entendimentos. O que nós acompanhamos anteriormente foi um discurso do deputado Vanderlei Miranda fazendo um balanço dos 14 anos de trabalho como vereador em Belo Horizonte, depois como deputado em 3 legislaturas, desde 2007, aqui na Assembleia Legislativa. Vários parlamentares fizeram um discurso, então, elogiando, né, o trabalho do deputado Vanderlei Miranda, que a partir do próximo mandato não estará, da próxima legislatura, não estará aqui na Assembleia. Nós vamos para o intervalo e voltamos já. TV Assembleia, Política ao Vivo, Transparência no Ar. Estão reabertos os trabalhos, houve acordo entre os líderes, de acordo com o líder Gustavo Correia e os demais líderes, para que nós possamos dar continuidade ao processo de votação. São 3h09, nós voltamos a falar ao vivo do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte. A reunião está sendo reaberta pelo presidente deputado Adal Clever Lopes. Vamos acompanhar. E apreciações de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 12.004, 12.006, 12.007, 12.010, 12.012, 12.018 da Comissão da Pessoa com Deficiência,
12.005/2018, da Comissão de Educação, 12.009 e 12.011/2018, da Comissão de Transportes. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. Comunicações. As comunicações permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões. Comissão de Educação da Pessoa com Deficiência e de Segurança Pública. Reuniões ordinárias, 11/12/2018. Comissão de Segurança. Reuniões extraordinárias, de 12/13/12. Comissões de Administração Pública, de Cultura e Meio Ambiente. Reuniões ordinárias, de 12/12. Parecer de redação final do projeto de lei 918/2015, do deputado André Quintão, que dispõe sobre o cooperativismo na agricultura familiar e dá outras providências. Em discussão, ao parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, as senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei 3.854/2016, do deputado Gil Pereira, que dispõe sobre a disponibilização de produtos provenientes da agricultura familiar nas gôndolas dos supermercados e hipermercados atacadistas. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Parecer de redação final, projeto de lei 4.725/2017, do deputado Ulisses Gomes, que dá nova redação ao parágrafo único do artigo 1º da lei 13.138, de 8 de janeiro de 1999, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Poço Fundo o imóvel que especifica. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, as senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Parecer de redação final, projeto de lei 4.736/2017, do governador do estado, que institui o Plano Estadual de Enfrentamento da Pobreza no campo de Minas Gerais. Em discussão, ao parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, ao parecer, senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Parecer de redação final, projeto de lei 4.821/2017, do deputado João Magalhães, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifique e autoriza o Poder Executivo a doá-la ao município de Luisburgo. Em discussão, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, as senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei 5.404/2018, do governador do estado, que altera a lei 23.086, de 17 de agosto de 2018, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e a execução de lei orçamentária para o exercício de 2019. Em discussão, as senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Parecer de redação final. Projeto de lei 5.065/2014, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Careaçu o imóvel que especifica. Em discussão, o parecer. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei 5.358/2018, do deputado Ricardo Faria, da nova redação à ordem 103 do anexo da lei 12.995, de 30 de julho de 1998. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Senhor presidente, pela ordem... Só um minuto. Deputado. Sobre a mesa, requerimento ordinário 3.343, do deputado Antônio Jorge, solicitando que seja atribuído o regime de urgência à tramitação do projeto de lei 4.633/2017.
Em votação o requerimento, as senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Esgotado o prazo destinado à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Presidente. Pela ordem, deputada Alencar da Silveira. Só para registrar a presença aqui entre nós, do nosso amigo, ex-deputado, conselheiro do Tribunal de Contas, doutor Viana. Doutor Viana, que teve uma passagem muito bacana nessa casa, como presidente da casa, teve a oportunidade de exercer o cargo de presidente nesta casa, e hoje nos faz uma visita aqui, senhor presidente. Então, não poderia deixar aqui, de deixar registrar, sei que Vossa Excelência iria fazer, mas de antecipar esse registro do nosso colega, amigo, parceiro, ex-deputado e hoje conselheiro, doutor Viana. Muito obrigado. Vem à mesa requerimento do deputado Cristiano Silveira, que pede na forma regimental a inversão da pauta, do modo que os projetos de lei 5.456/2018 e 5.406/2018 sejam apreciados em último lugar entre os projetos constantes na pauta nesta ordem. Em votação o requerimento, senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Então, você está acompanhando então a reunião ordinária de plenário da tarde desta quinta-feira. Nós acompanhamos aí o presidente da Assembleia, deputado Adal Clever Lopes, agora está comentando sobre a inversão da pauta que foi pedida pelo deputado Cristiano Silveira. Há 8 projetos na pauta e aí com essa inversão ficariam para o fim da votação os projetos de criação do Fundo Extraordinário do Estado de Minas Gerais, um projeto do governador que está tramitando em regime de urgência e o projeto também que prevê o orçamento para o ano de 2019. Então, houve esse pedido aí para que esses dois projetos fiquem para o fim da pauta. Vamos acompanhar, então. Constituição número 38/2015, do deputado João Vitor Xavier e outros, que acrescenta dispositivos ao artigo 195 da Constituição do Estado, insere no currículo das escolas de ensino médio da rede pública e privada ensino sobre profissões, carreira e mercado de trabalho. Comissão Especial opina pela aprovação na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em discussão, a proposta, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai colocar em votação o substitutivo número 1. Pede às senhoras e senhores deputados que tomem os seus lugares. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha então a votação na reunião ordinária de plenário da tarde desta quinta-feira de uma proposta de emenda à Constituição que tem como primeiro signatário o deputado João Vitor Xavier, né, há outros deputados também que assinam, e que torna obrigatória a inserção no currículo do ensino médio das redes pública e privada de disciplina específica sobre profissões, carreiras e mercado de trabalho. Está tramitando em primeiro turno. Então,
Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados. Não houve não nem branco, portanto, está aprovado. A presidência vai colocar em votação o substitutivo número 1. O substitutivo já foi votado junto com o projeto, portanto, está em discussão em segundo turno o projeto de lei 5.457/2018 do governador do Estado, que cria o Fundo Especial Registral de Regularização Fundiária de Interesse Social, Comissão de Administração, pela aprovação na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, não há oradores inscritos. Em votação. A presidência vai submeter o processo de votação. Em votação. Segunda chamada de votação, em votação. Agora você acompanha a votação em segundo turno já de um projeto do governador do Estado que cria o Fundo Especial Registral de Regularização Fundiária de Interesse Social. A justificativa do governo aí é exatamente para beneficiar a população de baixa renda, garantindo recursos para essa regularização fundiária urbana de interesse social. O fundo seria gerido pelo Tribunal de Justiça. Esse projeto também tramita em regime de urgência e está em segundo turno aqui na Assembleia. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, 2 não, não houve branco, portanto está aprovado. Discussão em segundo turno do projeto de lei 1271/2015, que altera a lei 15.424, de 30 de dezembro de 2004. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Agora você acompanha a votação de um projeto do deputado Roberto Andrade em segundo turno. Ele foi aprovado com alterações no primeiro turno e ele altera uma lei de 2004 que trata da fixação, contagem, cobrança e pagamento de emolumentos relativos aos atos aí praticados por serviços notariais e de registro, o recolhimento da taxa de fiscalização judiciária e a compensação dos atos sujeitos à gratuidade estabelecida em lei federal. Essa proposição define momentos para o pagamento de emolumentos e da respectiva taxa de fiscalização judiciária relativamente aos atos praticados pelos tabeliães de protesto de títulos. Discussão 40. Deputado Vanderlei Miranda, sim. Ricardo Faria, sim. Discussão em segundo turno do projeto de lei 1602/2015 do deputado Ivair Nogueira, que altera a lei 7.772, de 8 de setembro de 80, que dispõe sobre a proteção e conservação e a melhoria do meio ambiente. Em discussão, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação. Em votação.
Discussão em segundo turno. Desculpa, primeira chamada. Segunda chamada de votação. Você acompanha agora a votação, então, de um projeto do deputado Ivair Nogueira, que altera uma lei de 2016, que trata do Sistema Estadual do Meio Ambiente e Recursos Hídricos. Então, essa proposta esclarece os termos e as condições de delegação do Estado aos municípios da competência para promover licenciamento e fiscalização ambiental de atividades e também de empreendimentos poluidores. Segundo esse texto, o Estado pode delegar essa competência desde que os municípios disponham de, no mínimo, política municipal de meio ambiente prevista em lei e também o Conselho Municipal de Meio Ambiente, caracterizado como um órgão colegiado com representação da sociedade civil paritária do poder público e com competência consultiva, deliberativa e normativa. Há também outras exigências aí previstas na lei. Branco. Sim. 54. Gustavo Santana, portanto, está aprovado. Votação, discussão em segundo turno do projeto de lei 5408/2018, que altera o artigo 10 da lei 21.527. A comissão de administração, pela aprovação na forma do substitutivo número 1, em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter à votação o substitutivo número 1. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha aí agora a votação em segundo turno de um outro projeto do governador, que ele altera uma lei de 2014, autorizando a Secretaria de Estado da Fazenda a realizar procedimentos operacionais para implementação de pagamentos. São pagamentos voltados aí aos assistidos e pensionistas de um plano de previdência específico, Plano de Previdência Complementar Minas Caixa RP2. Votaram sim 49, senhoras e senhores deputados, 2 não, não houve branco, portanto está aprovado. Discussão em segundo turno do projeto de lei 5.409/2018 do deputado Ulisses Gomes, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Poço Fundo o imóvel que especifica. Comissão de Administração publica pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter ao processo de votação. Em votação. Segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha aí agora a votação também em segundo turno de um projeto do deputado Ulisses Gomes, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Poço Fundo, no sul de Minas, um imóvel com área de 1.330 metros quadrados. Esse imóvel seria para continuidade do funcionamento de Centro Municipal de Especialidades Médicas, Centro Especializado em Odontologia e Farmácia Municipal. E também está assegurado que esse imóvel será revertido ao patrimônio do Estado se no prazo de 3 anos contados da lavratura da escritura
pública de doação não tiver sido dada essa destinação prevista. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados, não houve não nem branco, portanto está aprovado. A presidência suspende por 2 minutos para entendimento e convoca os líderes até a mesa. Você acompanhou aí o presidente da Assembleia, deputado Adal Clever Lopes, suspendendo então a reunião ordinária de plenário da tarde desta quinta-feira. A reunião foi suspensa. Senhor presidente, nobres pares, prefeitos aqui presentes, povo mineiro que acompanha essa importante votação. Me surpreende, me envergonha, me entristece, no último dia da atual legislatura, nos depararmos com a votação de um fundo especial. Isso é a demonstração inequívoca que não houve competência por parte dos gestores públicos para finalizar a sua prestação de contas. Todos nós sabemos o que é fonte de recurso. E nesse fundo se coloca como garantia, primeiramente, a Lei Candir, que é de 1996, e desde então há discussão com relação à perda do Estado de Minas Gerais e dos demais estados. Já foram, inclusive, várias vezes deputados se mobilizando e indo até Brasília clamar por esse valor. Valor esse que até então nunca foi repassado para o Estado de Minas Gerais. Alienação de patrimônio. Essa representa um valor bem menos significativo e todos nós sabemos que nem sempre aquilo que entende valer ou que deseja o vendedor é lei da oferta e da procura, terá quem pague. E aqui eu quero fazer, inclusive, uma provocação aos nobres pares. Do que adianta eu, Fred Costa, ter essa BIC e querer vendê-la a R$3.000? Vai ter algum bom para comprar? Vejo aqui alguns amantes de futebol. Eu sou atleticano. Quem aqui não lembra do lendário centroavante do Atlético Mexerica? Adiantava no orçamento do Atlético fazer o planejamento que iria vender o Mexerica por 50 milhões? Alguém iria pagar? Ou o terno, os homens aqui são obrigados a usar terno. Coloque os seus ternos à venda por 100 mil no seu orçamento do ano que vem. Vai adiantar? Ninguém vai pagar. Então é a mesma coisa a Lei Candir. É a previsão do orçamento que nunca virá, alienação do patrimônio. Por analogia, a mesma coisa. E nós aqui seremos os irresponsáveis que vamos vender ilusão para o povo mineiro e para os prefeitos. Se Brasília preconizou a pedalada fiscal que gerou o impeachment da então presidente Dilma Rousseff, aqui, se nós temos a mania de falar do trem de Minas, nós estamos fazendo, promover, é um trem bala fiscal, que desgovernado vai acabar com o povo de Minas. Lembro ainda que todos nós aqui, municipalistas como somos, representamos municípios, e esses estão sofrendo, os seus gestores, com a falta de 100 bilhões de repasse de políticas públicas fundamentais, como saúde, educação, assistência social e outras.
Será que para o prefeito, que está se esmeirando no dia a dia, ele vai gostar de cada um de nossos pares, dar aqui a nossa anuência para esse trem-bala fiscal? Ou muito pior do que isso, para o cidadão que está faltando o remédio e que pode morrer, seremos nós aqueles que daremos o aval? Eu quero aqui, por último, muitas vezes fui perguntado pelos pares, você é contra ou é a favor? Eu não sou vermelho, não sou azul e amarelo. Estou finalizando a minha segunda legislatura como deputado estadual de forma independente de fato, e assim como fui, serei. Estou votando, é de acordo com a minha consciência. Não fui, não vou ser vassalo de prefeito, de governador, nem tampouco no meu futuro próximo de presidente da República. Pela minha independência, por Minas, pelo respeito ao dinheiro público, meu voto e meu encaminhamento é contra o projeto, é não! Presidente. Deputado Gustavo Valadares. Em nome do nosso bloco, do Bloco Verdade e Coerência, bloco de oposição nesta casa, nós vamos pedir ao deputado Bonifácio Mourão que fale em nosso nome. Então, o encaminhamento será feito pelo deputado Bonifácio Mourão. Com a palavra, para encaminhar, deputado Bonifácio Mourão. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, senhores prefeitos, vice-prefeitos, lideranças, ex-prefeitos aqui presentes, que merecem toda a nossa admiração, todo o nosso respeito. Quero cumprimentar o doutor Gerson, seu nome, prefeito de Catasal da Noruega, todos os prefeitos aqui presentes. Senhoras e senhores, com a devida serenidade, nós vamos colocar aqui, em nome do nosso bloco, conforme já assinalou o nosso líder, deputado Gustavo Valadares, as razões que nos levam a votar contra este projeto. Contra por quê? Primeiro, governador Pimentel, Fernando Pimentel, não cumpriu a lei de responsabilidade fiscal. A lei de responsabilidade fiscal é muito clara, no artigo 42, quando fala que o Poder Executivo, desde o presidente da República, passando pelo governador até o prefeito, pode até gastar, inclusive nos últimos 8 meses, pode gastar. Mas, em 31 de dezembro, no final do ano, tem que deixar a provisão correspondente àquilo que gastou. Se gastou 500 milhões, tem que deixar aquela provisão. Ele não deixou absolutamente nada. Não deixou nada. E agora o que ele está querendo? Colocar em resta a pagar um crédito absolutamente imprevisível. Absolutamente imprevisível. Ele está querendo colocar em resta a pagar o crédito que o Estado teria com a Lei Candir. Mas qual é esse crédito? Qual é o valor desse crédito? Quando é que Minas Gerais vai receber este recurso, esse dinheiro? Ninguém sabe. Todos os estados brasileiros, todos os 27, sem exceção, todos, têm crédito relativo à Lei Candir, que vem desde 1997. É um crédito que já vai crescendo cada vez mais. E os municípios também têm esse crédito. O Estado tem 75%, os municípios têm 25%. Muito bem. O governador agora, para fugir à sua obrigação, à lei de responsabilidade fiscal, e fugir o risco que ele corre de ser preso, previsto na Lei 10.028, que prevê reclusão, não é prisão, reclusão de 1 a 4 anos para aquele que não cumpre o artigo 42 da Lei de Responsabilidade Fiscal, o governador manda esse projeto para aqui. E se nós aprovarmos esse projeto, nós estaremos afrontando a Constituição Federal por 2 motivos fundamentais. Primeiro, que é uma afronta à Lei de Responsabilidade Fiscal, é uma afronta à Lei Federal. Segundo, estaremos afrontando o princípio da razoabilidade previsto na Constituição do Estado de Minas Gerais. Não é razoável que nós aprovemos um projeto baseado num recurso que não existe de fato, não existe direito, não existe apurado. O próprio Congresso Nacional está votando uma lei que está em andamento e já fez uma proposta para repartir deste fundo para dividir para todos os estados brasileiros 9 bilhões por ano. Ora, só Minas Gerais, de acordo com a declaração do próprio governador Pimentel, só Minas Gerais tem mais de 100 bilhões de reais de crédito na Lei Candir. Isso é cálculo do Pimentel.
não é cargo do governo federal, não. Mas Minas Gerais deve à União mais de 100 bilhões. E esta lei federal, que vai regularizar a divisão do débito da Lei Candir, esta lei vai, com certeza, de acordo com cálculos do Tribunal de Contas da União, esta lei vai dizer quanto que cada estado tem para receber. Isso nós não sabemos quando vai acontecer isso. E quando receber, esta mesma lei estabelece que a prioridade número um é pagar o débito que o Estado tem com a União. Então não sobra nada. Não sobra absolutamente nada. E se sobrar, tem que repassar 25% aos municípios. Então veja aonde o governo quer nos levar, aonde quer, o que é que ele quer que nós aprovemos. E mais, senhoras e senhores deputados, é preciso alertá-los, se nós aprovarmos uma proposta, um projeto esdrúxulo desta natureza, nós estaremos dizendo que os prefeitos podem mandar o mesmo projeto para a Câmara. Cada prefeito pode mandar o mesmo projeto, gastar cada um dos 853 municípios de Minas Gerais. Se a Assembleia der esse triste exemplo para os municípios de Minas Gerais, os senhores poderão mandar um projeto semelhante, gastar à vontade e julgar pela Lei Candir pagar. É a mesma coisa. Então, em primeiro lugar, em respeito à Constituição Federal, à Constituição Estadual, à Lei de Responsabilidade, à Lei de Responsabilidade Fiscal, a todo princípio legislativo neste país, em respeito aos municípios de Minas Gerais, aos prefeitos que estão aqui diretos há 3 dias, lutando e pedindo que votemos pelos municípios de Minas Gerais. E, sobretudo, em respeito aos meus 6 mandatos de deputado, que sempre votei de acordo com a minha consciência e de acordo com os princípios legais deste país, a partir da Constituição Federal e da Constituição Estadual, da qual eu tive a honra de ser relator. Em respeito a tudo isso, eu voto contra esse projeto. Para encaminhar, deputado Fabiano Tolentino. Senhor presidente, prefeitos, deputados, deputadas, primeiramente eu quero iniciar minha fala nessa tarde, tarde que vai mudar a história de Minas Gerais. Aqui nós vamos saber direitinho quem está do lado de quem é o justo. Eu quero parabenizar o Gilvan e todos os prefeitos que estão aqui. Se não fosse vocês, Gilvan, nós não estávamos aqui hoje, não. Já tinha passado talvez há 2 dias atrás. Se estamos aqui hoje, numa quinta-feira, praticamente a última reunião desse ano e dessa legislatura, é porque vocês, prefeitos, com muita garra, estão aqui praticamente 3 dias direto e ainda na semana passada. E isso faz com que todo mundo repense. Repensar o quê? Numa Minas melhor, num país melhor e principalmente num país mais justo, onde nós moramos na ponta, na cidade, temos que ter mais impostos, temos que ter condição de pagar para os munícipes e aí realmente a gente ter uma cidade melhor. Não adianta o dinheiro ficar no governo federal, muito menos no governo estadual e não chegar até os municípios, porque aí realmente nós não vamos ter o que nós gostaríamos de fazer, que é o básico do município. Porque hoje nós não damos conta de fazer muita coisa, não. Se um dia Deus me permitir de chegar a prefeito, porque eu tenho um sonho, todo mundo tem um sonho de ser prefeito dessa cidade, a gente sabe que não dá conta de fazer muito, mas a gente tem que ter força de vontade, é transparência e tentar melhorar para aquele que precisa. Mas quando o Estado não repassa, quando o governo federal não repassa, muito mais difícil fica. E aqui eu quero contar para vocês 3 coisas que aconteceram nessa legislatura. Primeiro, eu iniciei no pregão 01-2015. Você sabe o que era? Compra de 1,5 milhão de carteiras escolares. E vou chegar aonde estamos hoje, no dia atual. Essa compra aqui foi barrada e o conselheiro, doutor Viana, que está nessa casa, que vem nos visitar. Nós fizemos a denúncia, eu, o deputado João Leite, e chegou ao conselheiro doutor Viana, que barrou esse pregão de 50 milhões de propina comprovada. E se essa casa não faz essa denúncia e não chega no conselheiro, tinha comprado 1 milhão de carteiras superfaturadas. Então, para isso que serve o legislativo, para fiscalizar os atos do executivo. Da mesma forma, quando tentou comprar, no ano passado, 5 mil máquinas fotográficas para entregar na escola, onde não tinha nem papel higiênico, onde não tinha merenda escolar, e o governador queria comprar máquinas fotográficas, nós também barramos. 4 mil cada máquina fotográfica. Se baixado na internet, não passa de 1.800 cada uma. E pasme vocês,
Edilene Lopes está ali, da Rádio Itatiaia. A matéria dela, muito bem feita. O governo está gastando, no final, no apagar das luzes, R$1 bilhão para comprar laptops, várias coisas para a escola. Gente, podemos admitir que, num estado quebrado, vai se gastar R$1 bilhão com a escola com laptops, que não é prioridade. Prioridade é dar o papel higiênico, a merenda escolar, é o que o aluno não está tendo. E os professores não recebendo, porque o Fundep não chega. Vocês imaginam o caos que nós estamos vivenciando e o governo quer comprar, porque na compra você sabe o que acontece. Os preços são superfaturados e aí tem ganhos. E aqui a gente está aqui para barrar. Eu não tenho medo de falar a verdade, não, porque barrei o pregão de 274 milhões sozinho, junto com o deputado João Leite. É importante essa casa ajudando, dando respaldo. Essa é a coragem que nós queremos ter dessa casa dos deputados. E hoje nós vamos ter que ter coragem. Coragem para votar numa Minas melhor. Por que numa Minas melhor? Porque com esse fundo, o que nós vamos fazer é dar condição para o governador defender, dizendo que não pagou os prefeitos, não pagou os professores, porque o dinheiro não chegou. Imagine vocês, no momento que os seus salários nos municípios não estão em dia, o governador está conseguindo arcar com o salário dele com dinheiro que é de vocês, porque não repassa. Aí ele fica bem com a população e os prefeitos realmente jogados às traças sem ter o que fazer. Então pensem, deputados, no que nós vamos fazer hoje. Né? Não é com esse fundo que nós vamos corrigir Minas Gerais. Muito pelo contrário, cada um tem que cumprir o papel que é de cada um. O prefeito, no seu papel, deveria ter os dinheiros dos recursos, dos impostos que ele deveria chegar, que a Constituição diz isso, não o governador reter. Então, o que é justo, e quem tiver que pague pelo erro deles. Mas não é essa casa que tem que livrar ninguém de nada. O que tem que acontecer em Minas Gerais terá que acontecer, independente do partido. O Brasil está mudando, vai mudar, e eu acredito nesse Brasil melhor. Parabéns, prefeitos. Vamos votar não ao fundo e deixar de direito a quem tiver direito. Muito obrigado a todos. Estão de ordem, presidente. Estão de ordem, presidente. Deputado João Vitor Xavier, questão apenas, de ordem. Apenas para fazer uma retificação no projeto 1602, já pedi à mesa a retificação. Sim, houve um erro, sim, o voto de Vossa Excelência foi computado de forma diferente. Isso, peço à mesa que retifique o voto do deputado João Vitor Xavier. Para encaminhar, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Deputado, irmão, excelência, o deputado Mourão já falou para o nosso bloco, assim podemos agilizar mais rápido a votação. Deputado, abriu mão o deputado Dalmo Ribeiro, com a palavra deputado Carlos Pimenta. Senhor presidente, deputado Adalclever, grande amigo, grande companheiro, senhoras deputadas, senhores deputados, senhoras prefeitas, senhores prefeitos, vejo aqui também alguns vereadores de vários municípios, vice-prefeitos. Muito bem. Eu queria, em primeiro lugar, para não deixar dúvida, o meu voto é contrário à aprovação do... Aprovação do balaião do Pimentel, não é nem um fundão, não, virou um balaião cheio de dívidas, cheio de incompetências que foram acumuladas durante os 4 anos. Eu ainda falava com o João Leite ali agora, brincava com ele, que eu estou aqui nas mãos com um diagnóstico do Estado de Minas Gerais, que foi levantado pela equipe de transição do futuro governador Romeu Zema, e ao ler este relatório, esse diagnóstico, eu realmente fiquei muito preocupado com os destinos do nosso Estado a partir do ano que vem. A situação é muito mais dramática, muito mais complicada do que nós estamos pensando. E para culminar com tudo isso, o governador Fernando Pimentel, que teve 4 anos para fazer um governo bem feito, foi eleito no primeiro turno há 4 anos atrás,
ele errou, e ele errou em todos os aspectos. Errou na sua administração, nas suas tomadas de posição, começando apresentando projetos a esta casa que exigiram o sacrifício de muitos deputados aqui presentes, de companheiros, votando a favor de aumento de ICMS, votando a favor de sequestro dos depósitos judiciais, aumentando alíquotas. E essa casa, alguns companheiros tiveram que fazer o sacrifício, partir para o sacrifício, votando nestes projetos antipopulares. Mas chegou o momento agora em que eu faço uma reflexão e faço um último apelo. Se nós votarmos este projeto, nós estaremos tampando esse balaião, a Assembleia que vai tampar a boca desse balaião, com um projeto absolutamente anticonstitucional e um projeto que vai prejudicar profundamente os municípios mineiros. O próximo governador, ele poderá apenas dizer: olha, prefeito, a Assembleia, foi a Assembleia que legalizou colocar todas as dívidas, inclusive dos municípios, neste fundo. E eu tenho certeza absoluta, meu caro Inácio Franco, certeza absoluta, que quem está mandando para cá este projeto não conhece a realidade dos municípios. As dificuldades estão passando com a saúde pública, que é uma vergonha. Não tem um município, o menor deles aqui em Minas Gerais, que não tenha a receber no mínimo 5 milhões na mão do governo do estado e que foi retido vergonhosamente, criminosamente pelo governo do estado. Não conhece a situação do transporte escolar, em que as prefeituras, doidamente, têm que parar o transporte escolar, deixando de levar os filhos dos trabalhadores rurais, porque o estado deve aos municípios ainda 5 parcelas. O ICMS, o IPVA e várias outras dívidas. O projeto é inconstitucional, antidemocrático. É um projeto que defende apenas uma possível legalidade do governador Pimentel, mas que vai comprometer profundamente os nossos municípios. Eu quero pedir esse último apelo aos companheiros: não terminem essa legislatura, não terminem estes 4 anos dando o seu voto a um projeto que tem única e exclusivamente a missão de querer salvar um governo irregular, um governo que não fez por que ter o nosso apoio, o nosso voto. Deem esse voto de acordo com a consciência e com a necessidade dos 853 municípios de Minas Gerais. Não ao fundão, não ao balaião do Pimentel. Para encaminhar, deputado Noraldino. Senhor presidente, senhores deputados, senhores prefeitos, eu peço só um pouquinho de silêncio. Eu me comprometo a falar em 1 minuto, mas eu peço silêncio de cada um dos nobres colegas. Eu quero dizer aqui, senhor prefeito, eu não tive apoio em minhas eleições de nenhum prefeito. Mas eu volto aqui com minha consciência e quero aqui declarar o meu voto contrário ao fundão. Muito obrigado. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas,
Eu estava ausente do plenário por algum tempo, estava acompanhando a manifestação dos servidores públicos e, de forma especial, dos servidores da segurança pública lá na Praça da Liberdade agora. Mais uma vez, os servidores da segurança pública pedindo, pelo amor de Deus, para o governador Fernando Pimentel cumprir a sua obrigação de pagar o salário do mês de novembro e anunciar o 13º. Da mesma forma que os senhores prefeitos e as senhoras prefeitas que aqui se encontram mobilizados, numa situação de absoluto desrespeito, numa situação que eu diria não é só irresponsabilidade do governo. Eu acabei de comentar aqui com o meu colega deputado Carlos Pimenta, ele foi muito feliz na sua fala, mas ele disse no final assim, um governo irregular, ele até falei com ele, falou, olha, Carlos Pimenta, Vossa Excelência é sempre muito suave. Não é um governo irregular, é um governador bandido, criminoso. É um governador que criou 6 secretarias, milhares de cargos comissionados, fez tudo o que queria de ruim para o povo de Minas Gerais. Nós estamos aqui, senhores deputados, Vossas Excelências, deputados e deputadas, pode pegar aqui o resumo que está nessas mesas aqui, ó, que é a própria casa nos forneceu. Esse governador mentiroso, irresponsável, moleque, ele assumiu o Estado e com a sua base, e especialmente de forma muito, eu diria, enérgica, os deputados do PT, dizendo que herdou uma dívida de 7 bilhões da administração Tucano. Bom, todos nós sabemos que quando nós estamos devendo a nossa casa, nós vamos reunir a esposa, os filhos, sentar na mesa, ter uma conversa franca e falar, olha, nós vamos ter que fazer corte aqui, porque aconteceu algo, um dos membros da família adoeceu, gastou muito com a conta do hospital, nós vamos ter que botar esse dia. Eu estou falando uma situação hipotética. E aí você vai cortando aquilo que é mais supérfluo até o mais necessário. Qualquer cidadão na face da terra, chefe de família, sabe fazer isso. Mas onde estava o governador que ele não soube fazer isso? Ele criou 6 secretarias, milhares de cargos comissionados. Aqui na CEMIG, que fica a menos de 300 metros aqui da Assembleia, tem mais de 400 cargos para a companheirada do PT. Mas não fique achando, senhor prefeito, que é cargo de R$ 1.000, R$ 1.500, não. É R$ 5.000, R$ 10.000, R$ 15.000, R$ 20.000 para a companheirada do PT. Somente na CEMIG. Tem na Copasa, tem na Codemig, tem na contratação de milhares de cargos pela MGS e milhares de cargos que foram criados nas secretarias. Ele não fez o dever de casa. Uma gestão pífia, uma gestão ruim, e agora manda para a Assembleia um projeto de lei fraudulento, um projeto de lei que representa na prática o estelionato da gestão criminosa de Fernando Pimentel do PT. Mas eu quero aqui, encerrando minhas palavras, senhores prefeitos, sabe por que o plenário esvaziou? Porque aqui não tem deputado bobo, não. Esvaziou porque foram no ouvido dos deputados, vamos esvaziar para cansar os prefeitos, para eles não retornarem à sessão das 18. Então, já estou falando para os senhores, a estratégia está colocada. Pediram a ser deputados. Os senhores querem observar, deputado Fred Costa? Cadê os deputados do PT? Saíram todos eles. Então eu quero aqui alertar os senhores. Quero alertar os senhores e as senhoras. Não saiam daqui. Permaneçam acampados nas galerias. Mantenham a mobilização. Eles estão querendo cansar a paciência dos senhores. Eu estarei aqui. Não tem mais compromisso. Compromisso que eu tinha, eu já fui na Praça da Liberdade. Já dei o recado. Já mandei um recado para o Pimentel, caloteiro que não pagou o servidor público e caloteiro que não paga os prefeitos. Não saiam daqui, mantenham-se mobilizados.
Com a palavra, para encaminhar, deputado André Quintão. A presidência pede aos senhores da galeria que façam silêncio para que o deputado possa fazer o encaminhamento dele, por favor. Senhores deputados, senhoras deputadas, prefeitos, vereadoras, vereadores, prefeitas, que democraticamente estão aqui exercendo a sua liderança e também manifestando os seus posicionamentos, coube a mim, líder da base de governo, dialogar com os deputados, com quem está aqui presente na Assembleia, quem nos assiste, sobre este projeto de lei. O tempo não permite, mas esse projeto de lei leva a uma reflexão sobre a aplicabilidade hoje da Lei de Responsabilidade Fiscal face à crise fiscal que os entes federados enfrentam neste momento. Governo federal, governos estaduais e também os governos locais. Talvez, as imposições da Lei de Responsabilidade Fiscal não estejam hoje adequadas a realidade econômico-financeira, o que imputa aos gestores em todos os níveis, muitas vezes, punições em sequência, e aqui eu já abro um parêntese, quando se fala em descumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal e punições, isso é extensivo a todos os ordenadores de despesa. O governo anterior fez um termo de ajustamento de gestão, à época, para não atingir o que seria impossível naquele momento, os limites constitucionais da saúde e da educação. E fez o cancelamento dos empenhos. Nós assumimos com o déficit de 7, 8 bilhões. Esse déficit continua e ainda agrava pela situação fiscal do país e do Estado. Hoje, a alternativa encontrada foi não cancelar os empenhos e fingir que as dívidas e os débitos não existem. A opção do governo foi reconhecer estes débitos, com várias áreas, vários credores, inclusive municípios, criando um fundo que tem receitas previstas. Deputado, o tempo de Vossa Excelência será preservado. Eu peço para iniciar novamente a contagem de tempo do deputado, para que ele possa ter o raciocínio dele completo. Bem, pessoal, olha, quem me conhece sabe, hoje nós estamos aqui cumprindo um papel. No próximo governo, estaremos democraticamente, num outro papel, e quem me conhece sabe o espírito e o respeito democrático. Ninguém é obrigado a concordar com o que eu digo, mas eu tive o direito aqui nessa tribuna e vou continuar de maneira serena, pedagógica. As receitas previstas não se resumem à Lei Candir, em que pese a Lei Candir ser uma obrigação. O Supremo Tribunal Federal já tomou a decisão obrigando ou o Congresso regulamenta ou o TCU
A Assembleia criou uma comissão aqui que ficou um ano discutindo, inclusive o direito dos estados e Minas Gerais. 25% desse recurso, inclusive, é para os municípios. Agora, a Lei Candir é uma das fontes. A securitização é outra. O Fundef, que o governo federal deve 1 bilhão, é outra. E o Supremo já está transitado e julgado. No processo de discussão da lei aqui na Assembleia, inclusive com contribuição da oposição, da própria AMM, foram incluídas emendas que, por exemplo, permitem ao próximo governo, se tiver condição, quitar todos os débitos independente do fundo. Essa foi uma sugestão, Betty, porque as pessoas entendiam que vincular tudo, os restos a pagar inscritos somente no fundo, poderia desobrigar o próximo governo do cumprimento. Então, essa emenda foi incorporada. O que hoje nós estamos discutindo poderá servir, inclusive, de jurisprudência para outras situações, porque hoje a situação é difícil para o Estado, como é também para os municípios, e os gestores municipais poderão enfrentar, daqui a 2 anos, a mesma situação. Nós estamos tratando aqui de construir um novo entendimento sobre os limites da Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, eu queria aqui, respeitosamente, fazer esse debate, esse diálogo. Muita gente me perguntou, o que muda para os municípios agora? Votar não ao projeto. Votar não ao projeto resolve todas as dívidas pregressas do Estado com os municípios? Essa é a discussão. Houve, inclusive, um processo de negociação para quitação de determinadas obrigações do Estado para com os municípios. Então, sinceramente, nós não podemos, e eu entendo quem se opõe ao projeto por uma crítica política ao governo. Eu entendo. Mas, do ponto de vista estrito do projeto, no meu entendimento, ele pode ser, inclusive, a garantia de cobrança desses débitos por todos nós no próximo período, independente de sermos base ou sermos oposição. O cancelamento generalizado de empenhos não vai resolver o problema das prefeituras. É esse o apelo que faço, manifestando mais uma vez o respeito a todos aqueles que estão aqui livremente colocando as suas opiniões. Muito obrigado. Obrigado, deputado André Quintão. A presidência, vai suspender a reunião por 10 minutos para entendimentos que foram solicitados pela presidência e pela liderança. Então, a presidência suspende por 5 minutos para a gente retomar a discussão do plenário. 5 minutos. Como é que esse governo se portou com os prefeitos? Sem valorizá-los, metendo a mão no ICMS deles, no IPVA, no dinheiro da saúde, fazendo isso tudo que nunca foi feito antes na história do país. Então, quando se tenta fazer essa situação de parar a reunião, de ver as coisas, temos que olhar e colocar em votação. Quem tiver os votos, ganha. Quem quiser estar ao lado da população de Minas Gerais, vai votar para que os prefeitos realmente não sejam submetidos a esse engodo que está sendo colocado aí. E eu quero aqui, nesse momento também, aproveitar esse tempo, porque eu tenho que dar um abraço numa pessoa que eu gosto muito. O meu neto, Lucas Santiago, que forma hoje e mandou para mim, há muitos dias, a agenda para que eu pudesse estar presente na formaturazinha dele. Aí, eu acabei de ligar para minha filha, falei com ela, falei com meu neto,
que eu vou ter que abrir mão da minha família, do meu neto querido, para estar do lado aqui dos prefeitos. Não arredo o pé daqui. Amanhã eu tenho várias agendas em Itacarambi, em Manga, lá na aldeia indígena Chacriabá, para levar trator, para levar água, para levar o novo diretor do Denox, junto com o meu amigo Pinheirinho, mas se for o caso, do jeito que esses prefeitos têm que ficar aqui, fico também. Sexta, sábado, domingo, não pode acontecer isso. Em respeito a várias pessoas que estão lutando em favor desse projeto, eu não estava querendo nem caminhar. Agora, na hora em que não se valoriza, em que se tripudia em cima dos prefeitos que estão longe das suas casas, com gente ligando para ele, como é que fulana vai operar, como é que fulana vai para o CTI, que aluno que vai ser transportado, sua prefeitura não tem dinheiro. E ela não tem por um motivo muito simples, dificuldades todos estão passando. Agora, constitucionalmente, meter a mão no ICM, que é das prefeituras, só com muita coragem mesmo de fazer essa maldade. Quero aqui agradecer, deputado Dalmo, por você restabelecer a ordem e dar direito, ao menos no parlamento, das pessoas terem direito à voz. E não chegar aqui para acabar com tudo. Cala tudo, manda tudo, quer rapar o dinheiro todo, já rapou esse governo que está aí. Então, senhores prefeitos, precisamos dos senhores. E aqui, o nosso partido, o PTB, através do deputado Braulio Braz, do deputado Sargento Rodrigues e eu, estaremos de plantão aqui para votar com os senhores de acordo com a orientação de vocês. Pela ordem, presidente. Se Vossa Excelência permitiu, o deputado Fabiano havia pedido anteriormente. Deputado Fabiano Tolentino, pela ordem, posteriormente, o deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, é rápido, porque eu fiquei impressionado na hora que o deputado André Quintão estava falando e existiu. Os prefeitos falaram alguma coisa, já estava faltando um minuto e pouquinho para acabar, voltou nos 5 minutos e ele teve mais prazo. Mostra que realmente a casa está querendo que esvazie. Vocês podem ver aqui que a base de governo já não está aqui mais. Nós temos hoje 29 deputados aqui. Nós precisamos ter 39 para votar. Então, eles têm que estar aqui para votar, porque está todo mundo aí na casa vendo. Então, nós temos que cobrar. Cobrar o quê? Coerência e, principalmente, responsabilidade e coragem. Porque essa casa sem coragem, ela não vale nada. Pode fechar aqui e acabar com isso. Então, vão votar e vão mostrar o voto. Quem tiver coragem, vota. Quem for não, é não. Quem for sim, é sim. O meu é não, porque eu estou com vocês. Nós temos que dar merecimento a Minas Gerais. Muito obrigado, senhor presidente. Parabéns. Retomo o posto que é seu. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado, Vossa Excelência, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu indago a Vossa Excelência, porque o deputado Fabiano Tolentino pediu pela ordem. Eu pedi a Vossa Excelência pela ordem. Eu indago a Vossa Excelência se algum outro deputado pediu para encaminhar a matéria nesse momento. Para encaminhar. Não, aqui, nesse momento, não. Pela então, ordem, o último para encaminhamento foi o deputado Arlen Santiago, conforme a anotação. Perfeitamente. Pela ordem, senhor presidente. Espera aí, presidente, eu estou com a palavra. Então, se não tem mais ninguém para encaminhar, presidente, submete o projeto à votação, porque é assim que funciona o regimento interno. Perfeitamente. Nós discutimos o projeto. O projeto encerrou a fase de discussão, encerrou a fase do encaminhamento da votação, agora nós temos que votar o projeto, presidente. Nós estamos esperando o quê? E se não tiver quórum, já adianta a Vossa Excelência, não vou pedir recomposição de quórum, mas Vossa Excelência, regimentalmente, precisa submeter o projeto à votação. Perfeitamente. Pela ordem, senhor presidente. Eu peço encerramento de plano, senhor presidente, não temos quórum para continuar a sessão. Presidente, recomposição do quórum. É regimental. Deputado Rogério Correia, nosso secretário, fazer aqui. Deputado Adalcléver Lopes, deputado Lafayette Andrada, Dalmo Ribeiro, presente. Inácio Franco, presente. Rogério Correia, presente. Alencar da Silveira Júnior, presente. Arlen Santiago, presente. Agostinho Patrus, André Quintão,
Anselmo José Domingos, Antônio Carlos Arantes, presente, Antônio Jorge, Antônio Lerim, Arlete Magalhães, Arnaldo Silva, Bonifácio Mourão, Bosco, Braulio Brás, Cabo Júlio, Braulio Brás presente, Cabo Júlio, Carlos Henrique, Carlos Pimenta. Deputado Anselmo presente. Presente, Anselmo presente, Cássio Soares, Celindo Citrocel, Celise Laviola, Cláudio do Mundo Novo presente, Coronel Piscinini, Cristiano Silveira, Dilson Melo, Dirceu Ribeiro, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, Dr. Wilson Batista, Duarte Bechir, presente, Elismar Prado, Emidinho Madeira, Fabiano Tolentino, Fábio Avelar Oliveira, Fábio Xerém, Felipe Atier, Fred Costa, Geisa Teixeira, Gil Pereira, presente, Gilberto Abramo, Glaicon Franco, Gustavo Correia, Gustavo Santana, presente, Gustavo Valadares, presente, Eli Tarquínio, Ione Pinheiro, presente, Irã Barbosa, Isauro Calais, Ivair Nogueira, presente, João Leite, presente, João Magalhães, João Vitor Xavier, Leandro Genaro, Léo Portela, presente, Leonídio Bolsas, Luiz Humberto, presente, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Neilando Pimenta, presente, Noraldino Júnior, presente, Nozinho, Paulo Guedes, Ricardo Faria, Roberto Andrade, Rosângela Reis, Sargento Rodrigues presente, Sábio Souza Cruz, Tadeu Martins Leite, Tiago Cota presente, Tiago Ulisses, Tito Torres presente, Tony Carlos, Ulisses Gomes e Vanderlei Miranda. Ulisses Gomes presente, Vanderlei Miranda. Segunda chamada, por favor. Segunda chamada. Deputada Dalclever Lopes, Lafayette Andrada, Agostinho Patrus, André Quintão, Antônio Jorge, Antônio Lerim, Arlete Magalhães, Arnaldo Silva. Acompanha aí agora a segunda chamada para a recomposição de quórum na reunião ordinária de plenário da tarde desta quinta-feira. A chamada está sendo feita pelo primeiro secretário, o deputado Rogério Correia. Essa recomposição de quórum, nessa chamada para ver se há um número suficiente de deputados, foi pedida pelo deputado Sargento Rodrigues. Antes disso, o deputado Ulisses Gomes, que é da base do governo, chegou a pedir o encerramento da reunião por falta de quórum. Aí o deputado Sargento Rodrigues pediu que fosse feita a recomposição. Só para entender o regimento, para a continuidade da reunião, há necessidade de 26 deputados em plenário. Isso para discussão e para continuar a reunião. Para votar projetos, seriam 39 deputados, no caso desses dois projetos que estão na pauta. Um que é o projeto do orçamento para 2019 e outro para a criação do Fundo Extraordinário do Estado de Minas Gerais. Uma proposta de emenda à Constituição que estava na pauta, ela exige um quórum maior por ser proposta de emenda à Constituição. Nesse caso, são 48 deputados. Mas no início da reunião havia um quórum alto e a proposta de emenda à Constituição foi aprovada. Então, agora está sendo feita essa chamada para ver se vai ser possível apreciar os dois projetos que estão na pauta. Lembrando que, se isso não for possível, há ainda a possibilidade, né, está convocada uma reunião extraordinária para hoje, às 6 horas da tarde. Vamos ver, então, o resultado da reunião, né, o resultado da recomposição de quórum para saber se a reunião continua. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. Com a presença de 30 deputados presentes, não há quórum para votação. A presidência, tendo em vista a importância da matéria, vai novamente pedir a gentileza do nosso secretário proceder outra recomposição, para que os deputados poderão, com certeza, sair dos seus gabinetes
e chegarem até o plenário, dada a importância do problema, em virtude da falta de quórum. Deputado Adalclé... Pronto. Com a palavra, Vossa Excelência, para a segunda deputado recomposição. Adalclever Lopes, Lafayette Andrada, Dalmo Ribeiro, presente, Inácio Franco, presente, Rogério Correia, presente, Alencar, presente, Arlen Santiago, presente, Agostinho Patruz, André Quintão, Anselmo José Domingos, presente, Antônio Carlos Arantes, presente, Antônio Jorge, Antônio Leirim, Arlete Magalhães, Arnaldo Silva, presente, Bonifácio Mourão, Bosco, Braulio Brás, presente, Cabo Júlio, Carlos Henrique, Carlos Pimenta, Cássio Pimenta, presente, Cássio Soares, Celindo Citrocel, Celise Laviola, Cláudio do Mundo Novo, presente, Coronel Piscinini, Cristiano Silveira, Wilson Melo, Disseu Ribeiro, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, Dr. Wilson Batista, Duarte Bechir, Dr. Wilson Batista, Elismar Prado, presente, Emidinho Madeira, Fabiano Tolentino, presente. Emidinho ausente, viu? Fábio Avelar, Fábio Xerém, Felipe Etier, Fred Costa. Fred Costa, presente. Geisa Teixeira, Gil Pereira, Gilberto Abramo, Glaicon Franco, Gustavo Correia, Gustavo Santana, presente, Gustavo Valadares, presente, Eli Tarquínio, Ione Pinheiro, presente, Irã Barbosa, Isauro Calais, Ivair Nogueira, presente, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Leandro Genaro, Léo Portela, presente, Leonídio Bolsas, presente, Luiz Humberto Carneiro, presente, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Nozinho, Paulo Guedes, Ricardo Faria, Roberto Andrade, Rosângela Reis, presente, Sargento Rodrigues, presente, Sávio Souza Cruz, Tadeu Martins Leite, Tiago Cota, Tiago Ulisses, Tito Torres, presente, Tony Carlos, Ulisses Gomes, Vanderlei Miranda. Segunda chamada, por gentileza. Adalclever Lopes, Lafayette Andrada, Agostinho Patruz, André Quintão, Antônio Jorge. Você acompanha aí, então, o primeiro secretário, deputado Rogério Correia, fazendo a segunda recomposição de quórum da tarde desta quinta-feira. Essa segunda recomposição foi pedida pelo segundo vice-presidente, deputado Dalmo Ribeiro Silva, como ele alegou, numa tentativa de conseguir um quórum maior e assim ser possível apreciar o projeto que está na pauta. É um projeto em segundo turno do governador, tramitando em regime de urgência, que prevê a criação do Fundo Extraordinário do Estado de Minas Gerais, o FEMEG. Esse fundo seria para pagamento de despesas assumidas pelo Estado até 2018. E uma das receitas previstas para o Fundo Extraordinário seriam recursos da compensação pelas perdas provocadas com a Lei Candir desde 1996. Vários deputados aqui da oposição criticaram esse projeto, falaram em plenário durante o encaminhamento da votação. O deputado André Quintão, que é da base do governo, que é líder aqui, defendeu, né, o projeto, explicou por que esse projeto é importante, mas para a votação há necessidade de que 39 deputados participem da votação desse projeto. Isso é o que prevê o regimento interno. Na primeira recomposição, se chegou a um número de 30 deputados. Portanto, para a votação é preciso que esse número chegue a 39. Mas para continuar a reunião, é possível continuar com 26 deputados presentes. Vamos ver então agora o resultado dessa segunda recomposição. Noraldino presente? Não. Noraldino não, é o... Pronto, presidente. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
27, senhores deputados. Essa presidência, tendo em vista a relevância da matéria, um momento, usando a prerrogativa do artigo 249, parágrafo 3º, vai suspender a reunião por 10 minutos, improrrogável. Eu quero solicitar mais uma vez a todos os deputados que se encontram para que, durante esses 10 minutos, venham até o plenário para exercitar o seu direito de voto.